tick-tock, tick-tock. Break down. I told you to keep quiet. All you had to do was stay still for 1 minute. 1 minute. Hey, that's my sister, and she's no bitch, but I am. Sabe quando você tá com diarreia? Aí você acha que peidou, só que na verdade você cagou na calça? Sei, o que que tem? Então, foi assim na prova de matemática. Achei que tinha tirado 10, só que na verdade tirei 2. Não diga que quer ir ao banheiro. Eu não vou dizer isso. Ué, o que que você quer que eu faça? Não! Nona, você não pode ir pra lá. É um lugar maravilhoso. Então eu vou com você. É só pra idosos. Mas não posso morar sozinha. E se eu cair na privada e ficar presa de novo? Vocês podem cuidar dos meus garotos? Claro. Quando? Hoje, depois da escola. Tudo bem. É! Tranquila. Eu vou tentar me controlar. Até mais tarde. Minha rima eu vou mandar, agora vamos que vamos. Quem dá like nesse vídeo vai pegar crush esse ano. Que foi isso? O que é? Como o que? Esse porta-aviões que explodiu... O que você tá falando? Você peidou, Paula. Eu peidei? Mas tô eu e você no quarto, não fui eu quem foi. Eu também não. Ah, então foi Deus, né? Deus antigamente vinha trazer a palavra pras pessoas. Agora o que ele faz? Ele entra no quarto do casal, peida e some. Fiquei com raiva por causa daquilo? Pff, claro que não. Eu tô até rindo, olha. Eu diria que é realmente uma pena, né? Oi, amores, então hoje eu vou ensinar vocês a como ser plena e fazer a linha... Meu Deus, eu escorreguei aqui. Tá bom, alguma pergunta? Quem venceria em uma corrida entre uma lesma e uma minhoca? Eu quis dizer... Minhoca. É a minhoca rasa! E você, Tori, dá pra vir aqui? Que foi? Se fosse minha namorada... É, ótimo jeito de começar a pergunta. Você ia ficar bolada se eu fosse amigo da Alissa Vaughan? Quem liga pro que ela acha? Eu vou escondida. Você vai ficar de castigo pra sempre e eu vou perder minha melhor amiga. Não faz isso. Não, eu não quero olhar pra trás e me arrepender das coisas que eu não fiz. Eu quero olhar pra trás e me arrepender do que eu fiz. Não pode fazer isso. Sua consciência vai te incomodar pra sempre. Cachorro, Mariana. Eu tô com o olho fechado, Eduarda. Gente, tô indo, até amanhã. Tá indo aonde? Dormir. 3 horas da tarde? Meu amor, eu faço o que eu quiser porque eu sou linda. Sempre la mesma situação. Gente, qual é o nome do namorado da Barbie? Quem? O nome do namorado da Barbie? Quem? Gente, o nome do namorado da Barbie? O nome do namorado da Barbie é quem? Aff, credo, que grosso. Para as meninas que me desprezavam quando eu era horrível, agora que eu tô gatunix, dó, ré, mi, fá, sol, lá, mi. É verdade que você chegou no outro dia no seu programa, você abriu o programa dizendo que você ia casar comigo, mas quem disse que eu quero casar com você? Eu quero casar com um idoso? Nem que me pague uma nota de 1 milhão que eu não vou casar com você. Um idoso insubordinado, ainda já passou da juventude e não vou querer de você. Não, mas você falou no seu programa... Olha, um prego muito perigoso. Likey. Sou policial. Você é filho... Eu vim prender seu pai. Seu nome... Não. Seu pai não tá aqui, não? Não. Onde que tá seu pai? Trabalhando. Ah, ele tá trabalhando? Tu pode me falar onde que ele trabalha? Mas ele é seu pai? Senão vou ter que te prender junto. Você é filho dele? Não. Ah, não é filho dele, não? Não. Ah, tá. O brasileiro adora abreviar as palavras, tipo... WhatsApp, a gente fala Whats. O Facebook, a gente fala Face. O Snapchat, a gente fala Snap. O amor da tua vida, você tem que falar eu. Like.
aqui. Então, qual a altura? 1,59. Nossa, como você é baixinha. Como é que tá a temperatura aí embaixo? Tá, mas e você, tem quanto? Eu tenho 1,60. Nossa, escada de prédio! Vai lá, Altona! Desculpa aí, tá, girafa? Torriei. Eu não entendo. Aqui. Quando a gente morde a língua sem querer, dói muito. Mas quando a gente morde de propósito, não dói. E o que eu realmente não entendo é por que você tá mordendo agora. Like you.